Good afternoon, everyone. I open hearing number 13 of the 188th regular session of the Inter-American Commission on Human Rights. And this session is entitled, this hearing is entitled Protection of the Human Rights of Trans Children and Adolescents in Brazil, which was requested by the NGO Mina Crianca Trans. I hope I have the pronunciation right. My name is Roberta Clark, and I am the second vice chair of the commission. And I'm also the rapporteur for the rights of LGBTI persons. I'm accompanied by Commissioner Mantia, who's a rapporteur for Brazil, yes. But also the rapporteur for the rights of women. We will be joined, I hope, by the Deputy Executive Secretary, Maria Claudia Paludo, as well as the rapporteur for economic, social, cultural, and environmental rights, Mr. Javier Palumo. So, I want to begin with the greetings to the state representatives and to civil society and to Jan Yarab, who is a regional representative of the Office of the High Commissioner for Human Rights, and I believe he's online. Can someone confirm that for me, George? Is the High Commissioner online? Yes. Okay, great. High Commissioner for, he's the representative of the Office of the UN High Commissioner for Human Rights for South America, and he's, yes, he is online. The purpose of this hearing is to receive information on the right to comprehensive protection of trans children and adolescents in Brazil, as well as on progress and challenges on this issue with the involvement of human rights defenders, family members, trans children and adolescents, guaranteeing their right to be heard. Now, here's how we're going to organize our time. We have an hour and a half, until 5:30. So civil society, you start with 20 minutes of presentation. The state will respond with 20 minutes or whatever presentation they wish to make, another 20 minutes. The United Nations expert online will have 7 minutes to participate. And then the commission, we have 20 minutes to, within which to ask questions for clarification or to share some of our perspectives on the issues raised. We go back to civil society for another 10 minutes of comments, equivalent time for the state, 10 minutes, and then we close the session. So with that, civil society representatives, you have the floor. Buenas tardes, Presidenta. Buenas tardes, los miembros de la Comisión de Derechos Humanos. Un cumplimiento especial a la comisionada Julissa, que lo veo nuevamente, mucho gusto. El relator especial para los derechos sociales, económicos y culturales, Javier Palumo. Cumplimiento también la secretaria adjunta y también los representantes del Estado de Brasil. Y bueno, buenas tardes a todos y todas. Bueno, vamos a empezar con un pequeño vídeo de un minuto que yo pido que lo pase ahora. Segundo e não menos importante, as crianças trans, elas existem e as famílias crianças constantemente trans, têm buscado auxílio para a compreensão dessa importante relação. Vamos deixar nossas isso crianças em paz, senhor presidente. Eu estou falando. Vamos deixar as crianças em paz. Crianças trans não existem. Crianças trans não existem. Bueno, eso es una sesión del Congreso de Brasil con diputados elegidos por la sociedad y se manifestaron el último día 5 de septiembre. Bueno, una otra cuestión, señora presidenta, por seguridad tenemos una niña de 8 años, entonces cuando yo pido que la imagen quede muy distante, para que, lejos para que no le enfoque directamente. Bueno, voy a pasar la palabra para la presidenta de la ONG, Minha Criança Trans, Tamires Nunes. Boa tarde a todos. Estou muito feliz de estar aqui hoje. Eu sou Tamires Nunes, fundadora e presidente da ONG Minha Criança Trans, a primeira e única organização a tratar exclusivamente da luta pelos direitos fundamentais de crianças e adolescentes trans no Brasil.
Entendemos como criança toda e qualquer pessoa até os 18 anos. Isso porque muitas vezes os adolescentes são vistos como semi-adultos e por isso são violados e violentados. E os nossos adolescentes trans precisam ser cuidados e protegidos como uma criança. Nossa organização nasceu do abandono, da dor de não saber o que esperar para o futuro de um filho trans no país que mais mata a população trans do mundo por 14 anos consecutivos. E hoje somos mais de 620 famílias em território nacional e 14 no exterior. Se o futuro de uma nação está nas mãos das crianças e adolescentes trans, eu clamo que as nossas crianças e adolescentes trans precisam estar vivas para serem e viverem esse futuro. Reconhecemos todos os direitos das crianças e adolescentes estabelecidos no ECA, nos Conselhos de Direitos e na Comissão da ONU. Mas isso, infelizmente, não basta, porque se as crianças e adolescentes já são reconhecidamente vulneráveis, as nossas crianças e adolescentes trans têm um aumento em sua vulnerabilidade e exposição a violências e violações de direitos, e por isso necessitam de normativas específicas que visem a sua proteção e o seu livre desenvolvimento. Estamos extremamente preocupados, pois vivemos em um país com a nova configuração do Congresso e de outras organizações políticas que sabem do albismo e da ausência de políticas públicas para a proteção de crianças e adolescentes trans. E que, somado a isso, a ausência de dados sobre esse recorte da população fomentam um discurso de ódio para promover violências e violações contra crianças e adolescentes trans e suas famílias. Insistem em dizer que crianças e adolescentes trans não existem, que são frutos de famílias disfuncionais, da ausência de Deus, um castigo. Em 10 meses de governo, foram propostos mais de 22 projetos de leis que visam criminalizar, invalidar ou não reconhecer a existência de crianças e adolescentes trans, suas famílias e os profissionais que as acolhem. Estamos aqui para que nos vejam, para que nos escutem e para que entendam que crianças e adolescentes trans existem, que não vamos desistir dos nossos filhos, filhas e filhas e que o Estado Democrático de Direito brasileiro necessita urgentemente reconhecê-las e protegê-las. Invito agora a niña Agatha María, de 8 años, una criança trans. Meu nome é Agatha María. Eu sou uma criança trans. Eu sou muito bem acolhida por amigos e familiares. Eu existo como uma criança trans e sou muito feliz. Eu queria que a minha mãe fosse só minha, mas ela tem que lutar pelos meus direitos e de todas as crianças trans, e isso às vezes me deixa, às vezes é chato, mas tudo bem. Um beijo. Invito a adolescente Celeste Ambruste, uma adolescente trans. Meu nome é Celeste Ambruste, eu tenho 18 anos. No último ano do ensino médio, eu estou aqui não mais como uma adolescente trans, mas sim como uma sobrevivente. Me assumi aos 14 anos e eu sou a prova viva de que sim, nós existimos e não vai conseguir silenciar a todos nós. Nós precisamos de direito. Eu quero que todos vocês que tenham filhos aqui nessa sala ou que estejam assistindo, que pensem que o seu filho tem 34 horas de vida restante. O pânico que você sentiria. É assim que pais de crianças trans se sentem, já que no Brasil, o país que por mais de 14 anos consecutivos mais matou pessoas trans no mundo inteiro, é assim que as pessoas trans se sentem, com uma média de uma morte a cada 34 horas. Eu, sim, consegui sobreviver. Eu consegui ter uma vida estudantil normal. Mas eu sei que essa não é a norma, porque a maioria das crianças são expulsas de casa
e tem que acabar se prostituindo para sobreviver. Eu espero que a nossa existência aqui passe a ser reconhecida. É isso. Invito o adolescente Apollo Akamini, adolescente trans. Boa tarde a todas as pessoas presentes e online. Sinto-me honrado em participar desta audiência, contribuindo para a garantia dos direitos de crianças e adolescentes trans. Hoje estou aqui para fazer um breve relato da minha história. Meu nome é Apollo, um menino trans de 16 anos, sou afrodescendente e descendente de asiáticos, fascinado pelo espaço e pela astronomia. Todos os dias acordo e reflito como posso fazer para aumentar a minha expectativa de vida, desenvolvendo assim ansiedade devido à incerteza do meu futuro. Desde a minha infância, eu sofro preconceito, chegando até a sofrer agressões físicas e verbais devido ao meu jeito natural de ser, pelas minhas vestimentas, pelos meus gostos e preferências mais radicais, não que sejam considerados do gênero masculinos, mas ainda são questões que precisam ser desconstruídas no Brasil. Diante das dificuldades, comecei a procurar por procedimentos para minimizar a opressão, sendo um deles o uso do binder, uma faixa compressora utilizada para esconder o volume dos seios e que, se usada por muito tempo, pode deformar o desenvolvimento da caixa torácica. Outro procedimento que tive o privilégio de fazer foi a mudança do meu nome nos documentos, algo que torna a minha vida menos constrangedora, podendo ser quem eu realmente sou, além de iniciar a harmonização para diminuir os preconceitos e adequar o meu corpo aos olhares da sociedade. E a partir dessas opressões, percebi que precisaria me dedicar 2-3 vezes mais para poder ter talvez a chance de ocupar cargos ou conquistar algo, seja no âmbito acadêmico ou profissional, além dos desafios existentes nos relacionamentos pessoais. Gostaria de agradecer a todas as mulheres trans e homens trans que já lutaram antes de mim, abrindo alguns caminhos. E agradecer também a ONG Minha Criança Trans, a Tamires e a todas as pessoas que nos acolheram e orientaram para ser quem eu sou hoje. Espero que algum dia vivamos num mundo onde todos tenhamos os mesmos direitos e oportunidades. Eu sou um menino trans e crianças e adolescentes trans existem. Muito obrigado pela atenção. Invito adolescente Luiz Guilherme, um adolescente trans. Boa tarde a todas as pessoas presentes e a quem nos assiste virtualmente. Meu nome é Luiz Guilherme, tenho 15 anos, sou um bandista, brasileiro e homem trans. Estou aqui hoje como integrante da comitiva da ONG Minha Criança Trans para contar um pouco da minha história. Durante a minha infância e início da adolescência, sempre fui livre para me expressar como quisesse. Logo que entrei na adolescência, passei por uma fase de hiperfeminilização, uma coisa que acontece muito quando as pessoas se entendem como trans, mas de alguma forma querem negar esse fato ou tentar mudá-lo. Algo que não é possível. Em janeiro de 2021, tive certeza de quem eu era, um menino. Contei para minha mãe e me apresentei pelo nome que queria ser chamado. E como eu já esperava, ela teve uma ótima reação. Muito rapidamente, correu atrás de tudo para minha transição social, que me ajudou muito e fez com que eu sofresse menos em relação à disforia. Em uma consulta no Serviço Público de Saúde, um ginecologista foi extremamente transfóbico comigo. Estávamos conversando sobre alternativas para interromper o meu fluxo menstrual, porque era algo que me gerava as crises de ansiedade e disforia. O médico me pergunta, mas por que você não consegue se aceitar? Por que você tem essa dificuldade e não aceita como você é? Logo em seguida, eu respondi, doutor, o senhor se identifica como homem, certo? Imagina se o senhor fosse chamado por um nome feminino, menstruasse e tivesse seios. Você se sentiria bem? Você seria feliz? O questionamento feito pelo médico me deixou muito desconfortável e fez com que me sentisse recriminado por tentar alternativas que me deixassem mais confortável com o meu corpo. Demonstrou também uma total falta de preparo daquele profissional para lidar com o paciente trans, assim como ocorre na maior parte dos serviços públicos de saúde do Brasil. Na escola, a transição também me trouxe dificuldades. A situação que mais me marcou foi em 2022, quando um professor descobriu meu nome morto porque teve acesso a uma lista que não deveria constar o meu nome, que até então era meu nome civil. Este professor me chamou pelo nome morto na frente da sala toda. E em outra ocasião, durante uma aula para outra turma que não a minha, falou que ser trans era errado, que isso não existe, que é só uma convenção social porque o que importa mesmo é o sexo biológico. E me citou como um exemplo, me expondo para os outros alunos. A fala desse professor arruinou a minha vida. Agravou meu quadro de depressão e ansiedade e culminou em um processo de intenso isolamento no ambiente escolar. Até quando eu e outros adolescentes e crianças trans seremos reféns da sociedade e dos seus preconceitos?
Até quando vamos depender de raras exceções, pessoas que são compreensivas e dispostas a desconstruir seus preconceitos? Até quando vou chorar toda noite antes de dormir, com o desejo de parar de viver ou nascer de novo em outro corpo? Não porque eu não me aceito, e sim porque eu sei que se eu fosse uma pessoa cis, minha vida seria muito mais fácil. Hoje, eu venho à sede da Organização dos Estados Americanos pelo Luiz Guilherme do passado, que fazia de tudo e tentava de tudo para conseguir entender o que tinha de errado com ele. Pelo Luiz, que só queria saber por que ele não era igual às outras meninas. Por que ele não queria ser a princesa e sim um príncipe. Porque ao invés de admirar jogadores de futebol, cantores, galãs de novela, desejava ser eles. Pelo Guilherme de hoje, que só quer viver a sua vida e a sua adolescência em paz, e isso muitas vezes não é permitido. Pelo Guilherme de amanhã, que vai continuar lutando para que todas as crianças e adolescentes trans tenham o apoio e o suporte que eu tenho, não só por suas famílias, mas que eles sejam verdadeiramente amparados pelo Estado. Que de uma vez por todas, entendam. Nós existimos. Estamos aqui. Eu estou aqui. Obrigado. Bueno, invito agora a ativista, uma mulher trans, uma ativista em direitos humanos que vai adentrar por online. Se chama Rafael West. Alô, estão me ouvindo? Oi, gente, consegue me ouvir? Eu estou sem retorno. Sim. Sim? Yes. Ok, obrigado. Bom, estou muito feliz de estar aqui, gente, não pude estar presencialmente, mas com muita alegria, dou aí boa tarde e cumprimento em especial os comissários e comissárias da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, da Organização dos Estados Americanos. Sou Rafaela Vicho, sou uma mulher trans brasileira, nascida aqui no sul do Brasil, né, em Curitiba, Paraná. Tenho 40 anos, atualmente supervisora de projetos sociais e atuo no movimento LGBT há mais de 20 anos. A minha trajetória se inicia desde a infância, ou seja, reverberando tudo o que foi dito antes. Eu não nasci com 18 anos. Chegando aos meus 14, daí, com meus 14 anos, eu percebo realmente ser uma pessoa trans. Mas ainda eu trago para vocês, isso era nos anos 90, aonde a própria homossexualidade era tida como doença, imagina pessoas trans. No começo eu comecei a perceber que ia ser muito difícil minha jornada, e até aquele momento não existia nenhuma política e nenhum serviço de assistência social, saúde, educação, direitos humanos e o respeito de nome social. Eu trago a minha trajetória apenas como um exemplo de como foi a partir do meu sofrimento, e eu fui correr atrás e iniciei a minha trajetória como voluntária, depois coordenadora, diretora de organizações não governamentais LGBTIs no âmbito nacional e estadual. As políticas afirmativas para pessoas trans no Brasil começaram apenas em 2004, pelo Ministério da Saúde, sendo uma campanha ainda vinculada a HIV/AIDS. 2008 passa-se, então, o movimento social a normatizar a portaria do processo transexualizador, que na época contemplava apenas mulheres trans. Em 2013, participei da redefinição dessa portaria, e aí sim, pessoas transmasculinas e pessoas travestis passam a ser olhadas, mas deixa claro que ambas as portarias não contemplam crianças e adolescentes trans. É verdade que o movimento social trans e LGBTI tem feito pequenos avanços e conquistas de políticas públicas e direitos no Brasil, em especial via Supremo Tribunal Federal. No entanto, apesar dos esforços, movimentos que temos que reconhecer que as conquistas não beneficiam crianças e adolescentes trans. Crianças e adolescentes trans têm que realizar o acompanhamento em ambulatórios especializados em saúde. No entanto, o Brasil existe 5 ambulatórios localizados na região sul e sudeste, com filas de espera de 2 anos e atendimento esse tipo de atendimento com início é desumano. Ainda temos o desafio do território brasileiro, que é gigantesco. E as regiões norte e nordeste do país ficam desassistidas. Estamos atualmente trabalhando na revisão da ampliação
novamente, da atual portaria do processo transexualizador do SUS. Contudo, ainda estamos muito distante do ideal, que é cuidar de pessoas trans desde a manifestação do seu desejo, independentemente da idade, obviamente respeitando os protocolos internacionais, e ainda que podemos garantir que será possível estabelecer os atendimentos para crianças e adolescentes trans, não por falta de dados científicos, mas sim por uma forte pressão política que visa barrar todo e qualquer reconhecimento dessas vivências. O que é inadmissível ainda é viver com essa cultura de invisibilidade total e desassistência. O Estado brasileiro apenas passa a olhar para algum tipo de política pública após os 18 anos. O direito do nome social de pessoas trans e travestis no Brasil é conquistado com muita articulação política e pressão do movimento social através de um decreto presidencial em 2016. Não fala sobre crianças e adolescentes trans, o que gerou uma abertura para o Estado brasileiro colocar barreiras para menores de 18 anos. Como no Rio de Janeiro, apenas maiores de 12, Paraná apenas após os 16 e Santa Catarina 18. Com esse breve histórico, clamo que a comissão observe essas demandas e que nós não fiquemos esquecidas pelo Estado, apesar de ter a possibilidade, ainda que sua maioria das vezes não garantida, o direito à saúde, educação e segurança. Crianças e adolescentes trans existem. Eu fui uma que foi esquecida pelo Estado brasileiro e que peço o olhar de vocês que essas próximas gerações não sejam esquecidas. Muito obrigada. Invito agora a advogada Maria Fernanda Fernandes, especialista em direitos humanos. Inicialmente, cumprimento as excelentíssimas comissionadas da Comissão Interamericana de Direitos Humanos e o excelentíssimo relator especial, os representantes do Estado e os demais aqui presentes. A Constituição Federal, o Estatuto da Criança e do Adolescente, a Convenção sobre os Direitos das Crianças da ONU e o artigo 19 da Convenção Americana de Direitos Humanos estabelecem um marco normativo de proteção integral devido às crianças e adolescentes, que deve ser efetivado com absoluta prioridade pelo Estado brasileiro. Entretanto, o cenário atual do Brasil demonstra que essa proteção integral não é estendida às crianças e adolescentes trans. A pedido da organização, o Ministério Público Federal instaurou um inquérito civil para apurar a ausência de políticas públicas direcionadas especificamente para as crianças e adolescentes trans. Diversos órgãos representantes do poder público afetos à temática foram oficiados, em que ficou constatado a ineficiência do atual sistema de proteção de direitos das crianças e adolescentes trans no Brasil. Para além da omissão permanente do poder público, o cenário atual é de condutas ativas, discriminatórias e violadoras de direitos humanos por parte dos representantes do Estado brasileiro. Há atualmente pelo menos 25 projetos de lei em trâmite que visam reduzir os direitos e a dignidade das crianças e adolescentes trans. Alguns desses projetos, inclusive, buscam a criminalização da transição de gênero na infância e na adolescência com a punição penal para aqueles que auxiliarem as crianças nesse processo, como suas famílias, profissionais de saúde, da educação, assistência social, dentre outros. Registra-se recorrentes episódios de ataque de milícias digitais que atuam na disseminação de fake news sobre a situação das crianças e adolescentes no Brasil, espalhando mensagens de ódio e de repressão que resultam no crescente movimento de negação da existência das crianças e adolescentes trans. Sendo assim, a situação dessa população no Brasil se alterou de um cenário de omissão normativa e de políticas públicas que garantissem a sua proteção para uma ação ativa de membros do poder público em negar por completo a sua existência, em que se utilizam de mecanismos do poder de Estado, como criação de projetos de leis, instauração de comissões de inquérito nas casas legislativas, em um movimento politicamente organizado e arquitetado para atingir a dignidade das crianças e adolescentes trans e restringir os seus direitos. Portanto, se observa que a proteção dos direitos das crianças e adolescentes trans no Brasil atravessa um cenário atual grave e alarmante, a partir de movimentos políticos que buscam negar a sua existência, retirando-lhes por completo a sua dignidade humana. Obrigada. Senhora Presidenta, o tempo, e eu pergunto se é possível uma intervenção mais de 3 minutos e depois, nesta ronda. Nesta volta. I'm sorry, what I would suggest is that you have another 10 minutes further on in the program and you can continue there. But we will pass on to the state. I think it's now 22 minutes? 2 minutes. Two extra minutes because we have to do the okay. Same on both sides. So you do have 22 minutes and you will get another chance to speak. In the second part. Okay.
Obrigado, senhora presidenta Roberta Clark, senhora comissária Rolissa Mantilha, senhor relator especial Javier Palumo, representante da Secretaria Executiva Maria Pulido, senhores e senhoras integrantes da sociedade civil. Gostaria de me apresentar, porque nós somos Estado, mas somos pessoas também, né? Eu sou representante permanente do Brasil junto às Nações Unidas, junto à OEA, ainda não Nações Unidas. Meu nome é Benoni Belli. Estou aqui com os meus colegas Igor, Ellen e Felipe, representando o Estado brasileiro. Nesse caso, o governo federal, que é quem tem a personalidade jurídica de direito internacional para falar em nome do Estado brasileiro no âmbito internacional. Agradeço, em nome do Estado brasileiro, o convite para participar desta audiência, que também constitui oportunidade para reforçar o compromisso do Brasil com o sistema interamericano de direitos humanos. De início, gostaria de realizar um breve apanhado dos avanços que têm sido implementados com relação ao tema. Estamos convencidos de que é preciso intensificar a importância conferida à eliminação completa de qualquer discriminação, direta ou indireta, contra os grupos objeto desta audiência, bem como a garantia de seus direitos. Conforme consagra o artigo 227 da Constituição Federal, cabe a toda a comunidade e ao Estado garantir às crianças e adolescentes o livre exercício de seus direitos. Isso os coloca a salvo de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Desde a promulgação do Estatuto da Criança e do Adolescente, em 1990, constatamos mudança de paradigma para a proteção da infância e da adolescência no Brasil. A partir de então, temos tido nova percepção sobre sua condição particular no ordenamento jurídico nacional, a de sujeitos de direito em formação social e constante desenvolvimento. À luz das características inerentes a esses grupos, cumpre destacar a atenção especial que as políticas de atenção à saúde devem ter com o cuidado de crianças e adolescentes. Ao longo das últimas décadas, os parâmetros normativos da atenção médica sobre o tema desta audiência foram dados por pareceres e resoluções emitidas pelo Conselho Federal de Medicina, o CFM. Segundo aqueles documentos, a transexualidade foi primeiro compreendida como transtorno de identidade de gênero e depois como incongruência de gênero. Justifica-se aqui breve resgate da história recente. Em 1997, o CFM autorizou, de forma experimental, a realização de cirurgias de redesignação sexual em mulheres trans, tendo estabelecido a idade mínima de 21 anos para sua realização. Somente em 2002, frente a demandas do sistema de justiça e da sociedade civil, aquele órgão revisou sua posição e retirou o caráter experimental do procedimento. A partir de então, o procedimento poderia vir a ser incorporado no Sistema Único de Saúde, o SUS. Na Administração Pública Federal, foi criada em 2003 a Secretaria de Gestão Estratégica e Participativa do Ministério da Saúde, instância que passou a promover a articulação com as demandas de mulheres transexuais e travestis no âmbito do SUS, mediante a criação de um primeiro grupo de trabalho. A partir das ações desse GT e do diálogo com serviços de saúde, pesquisadores e movimentos sociais, em 2008 o Ministério da Saúde incluiu as referidas cirurgias no SUS. Instituiu ainda o processo transexualizador no âmbito da atenção especializada à saúde, por meio de duas portarias no mesmo ano. Nova modificação ocorreu em 2010, quando o Conselho Federal de Medicina, em sinergia com movimentos sociais, pesquisadores e representantes do sistema de justiça, publicou nova resolução retirando o caráter experimental de cirurgias em homens transexuais, à exceção da adequação genital do tipo faloplastia. Em 2011, o Ministério da Saúde instituiu a Política Nacional de Saúde Integral de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transexuais no SUS, no âmbito das políticas de promoção da equidade. Entre os diversos objetivos específicos da política relacionados às pessoas trans, destacam-se os seguintes: garantia do acesso ao processo transexualizador na rede SUS, atenção a problemas decorrentes do uso prolongado de hormônios, definição de estratégias visando a redução da morbidade e da mortalidade de pessoas trans e travestis, garantia do uso do nome social, atenção à saúde mental e implementação de ações educativas e realização de estudos. Em 2013, o Ministério da Saúde redefiniu e ampliou o processo transexualizador no Sistema Único de Saúde. Com isso, criaram-se as modalidades de habilitação hospitalar e ambulatorial, com previsão de realização de hormonização cruzada para pessoas acima de 18 anos. Ressalta-se ainda a Resolução número 1 de 2018 do Conselho Federal de Psicologia,
que aponta caminhos para a superação de abordagens essencialmente patologizantes, desculpe pelos termos técnicos, da transexualidade. A concepção da transexualidade como um desvio tende a reforçar o padrão normativo que engessa a diversidade das expressões de gênero, reduzindo-as ao campo da antinatureza. Em 2019, o Conselho Federal de Medicina publicou a Resolução 2265, ainda em vigor. O documento autorizou o bloqueio hormonal em adolescentes, a partir do estágio puberal, Tanner 2, e estabeleceu o limite etário mínimo de 18 anos para a realização de procedimentos cirúrgicos. Reconhecendo o acúmulo teórico com a publicação das linhas de cuidado internacionais, o posicionamento das associações de especialistas, as experiências dos serviços de saúde, o avanço da resolução do Conselho Federal de Medicina de 2019 e as demandas em saúde da população trans. O Ministério, então, decidiu revisar a portaria que orienta o processo transexualizador no âmbito do SUS. A nova normativa deverá garantir a incorporação de todos os ciclos de vida como estratégia para atingir a integralidade do cuidado, fundamentando suas decisões nas melhores práticas e evidências científicas. Por meio da portaria do Ministério da Saúde 841, de outubro de 2023, foi instituído o grupo de trabalho para a revisão do processo transexualizador no SUS. O GT visa o aprimoramento dos fluxos assistenciais, a ampliação e a qualificação da rede de cuidados e a melhoria do processo decisório no âmbito das diferentes experiências desenvolvidas nos serviços de saúde no território brasileiro. A medida leva em conta os critérios do Guia da Sociedade Internacional de Endocrinologia e da World Professional Association for Transgender Health. Compõe o referido GT o gabinete e departamentos da Secretaria de Atenção Especializada à Saúde, no Ministério da Saúde, representantes de secretarias de saúde e de serviços em andamento, pesquisadores, sociedade civil organizada e 4 conselhos. O GT deverá apresentar em até 120 dias, desde sua criação, arrazoado com consensos para o subsídio de encontros e proposta de diretrizes e parâmetros para a atenção especializada à saúde da população trans, incluindo a linha de cuidado a ser desenvolvida. Em 2008, quando da instituição do processo transexualizador no SUS, foram habilitados inicialmente 4 serviços dessa especialidade, em hospitais de ensino nas regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Atualmente, o Brasil conta com 22 serviços habilitados no processo transexualizador em todas as regiões do país. 9 dispõem de atendimento hospitalar e 13 de atendimento exclusivamente ambulatorial. 11 desses serviços foram implementados e ou passaram por atualização de habilitação já em 2023. Há ainda mais de 100 serviços de atenção à saúde de pessoas trans vinculados às secretarias de saúde, estados e municípios. De modo a aproximar a gestão federal das gestões locais, além de conhecer a realidade dos serviços, a Secretaria de Atenção Especializada à Saúde, do Ministério da Saúde, tem realizado visitas técnicas a esses locais. Cumpre abordar, ademais, algumas das articulações recentes conduzidas pelo governo federal com vistas à proteção de indivíduos LGBTQIA+, que exemplificam o compromisso do Estado brasileiro com a pauta. No âmbito do Ministério de Direitos Humanos e da Cidadania, destaca-se a criação, em 2023, da Secretaria Nacional de Promoção e Defesa dos Direitos das Pessoas LGBTQIA+, liderada por uma mulher trans. Destaca-se também a recriação do Conselho Nacional de Direitos das Pessoas Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transsexuais, Queers, Intersexo, Assexuais e outras. Ressalta-se ainda o atendimento por parte do Programa de Proteção à Criança e ao adolescente ameaçados de morte, de crianças e adolescentes vítimas de violência transfóbica em todo o território brasileiro. Por meio da Resolução 233 do Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, mais especificamente no seu artigo 55, promoveu-se a equiparação de direitos em unidades de atendimento socioeducativo. Há que se citar a assinatura de termo intitulado 10 compromissos para a proteção de direitos das pessoas LGBTQIA+, em aplicativos de mobilidade. O documento visa a garantia da segurança no âmbito digital e a realização de campanhas de sensibilização e educação midiática. No Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas, o Brasil aderiu ao grupo de amigos de especialistas independentes sobre proteção contra a violência e discriminação com base em orientação sexual e identidade de gênero. Igualmente, o Brasil aderiu em outubro último à chamada Coalizão dos Direitos Iguais. Trata-se de aliança intergovernamental composta por 43 estados comprometidos em pôr fim à violência e à discriminação contra lésbicas, gays, bissexuais, transgêneros, intersexuais e outras identidades de gênero e orientações sexuais em todo o mundo. A esses esforços somam-se múltiplas campanhas, cartilhas, editais, projetos culturais e outras iniciativas promovidas com vistas a assegurar os direitos da população LGBTQIA+. Quanto a políticas na área de educação,
Cumpre inicialmente explicitar que as medidas de conscientização, de prevenção e de combate a todos os tipos de violência, especialmente a intimidação sistemática ou bullying, são desenvolvidas no âmbito das instituições de ensino, bem como a promoção de um ambiente seguro, de paz e de respeito aos direitos humanos. Senhoras e senhores, conforme o artigo 12 da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, de 96, cabe à União a coordenação da Política Nacional de Educação, de modo a exercer função normativa, redistributiva e supletiva em relação às demais instâncias educacionais. Para além dos imperativos constitucionais e dos marcos legais, o Sistema Nacional de Educação indica como objetivo o aperfeiçoamento da organização da educação, para que as políticas públicas tenham maior organicidade e sejam capazes de assegurar o direito à educação com equidade. No que concerne educação e direitos humanos, as normas de alcance nacional estão dispostas em três documentos basilares: Programa Nacional de Direitos Humanos 3, particularmente o Eixo Orientador 5, sobre educação e cultura em direitos humanos, no Plano Nacional de Educação e Direitos Humanos, nas Diretrizes Nacionais para Educação e Direitos Humanos. As mencionadas diretrizes nacionais consideram a educação e direitos humanos um dos eixos fundamentais do direito à educação. Também dispõe que ela se fundamenta nos princípios da dignidade humana, igualdade de direitos, reconhecimento e valorização das diferenças e diversidades, laicidade do Estado, democracia na educação, transversalidade, vivência e globalidade e, por fim, na sustentabilidade socioambiental. Apontam ainda como objetivo central a formação para a vida e para a convivência. Destaque-se a esse respeito a atuação da Secretaria de Educação continuada, alfabetização de jovens e adultos, diversidade e inclusão, recriada em 2023 no Ministério da Educação. Àquela instância cabe o planejamento, orientação e a coordenação da implementação de políticas de educação em direitos humanos no Brasil. As atividades da mencionada Secretaria, em particular da Coordenação Geral de Políticas Educacionais em Direitos Humanos, visam assegurar que os instrumentos orientadores da política pública de educação em direitos humanos sejam apropriados e executados pelos entes federados. O objetivo principal é o alcance de medidas de conscientização, de prevenção e de combate a todo tipo de violência, especialmente na forma de bullying, no estabelecimento de cultura de paz nas escolas e na garantia de um ambiente escolar seguro. Senhoras comissárias, representantes da sociedade civil, o Estado brasileiro vem buscando amadurecer internamente a discussão sobre o tema que nos ocupamos hoje, no que diz respeito ao recorte específico desta audiência. Temos presente sua relevância. Nesse sentido, têm sido implementadas uma série de políticas públicas voltadas aos direitos humanos das crianças e adolescentes e da população LGBTQIA+, em uma dupla perspectiva. Em primeiro lugar, estão ancoradas nos princípios da prioridade absoluta e da universalidade da atenção estatal quanto à efetivação dos direitos das crianças e adolescentes. Tais princípios estão consagrados no Estatuto da Criança e do Adolescente. Em segundo lugar, partem da necessidade de atenção específica, de modo que a universalidade almejada pela política nacional não sirva à manutenção de desigualdades ou de opressões sistêmicas. A abordagem construída pelo Estado brasileiro busca considerar crianças e adolescentes como sujeitos de direito, livre para viver a diversidade das expressões de gênero, sem que suas vidas sejam ceifadas ou tolhidas para LGBTfobia ou resumidas a taxonomias clínicas. Trabalhamos para que sejam livres para viverem a diversidade, sem a necessidade imperativa de diagnóstico taxativo e fixo, de modo a serem simplesmente crianças e adolescentes resguardados pela universalidade dos direitos humanos no Estatuto da Criança e do Adolescente e na Constituição. Também buscamos que seja respeitada a sua condição peculiar de pessoas em desenvolvimento, pilar fundamental da doutrina da proteção integral. Se assim desejado, comprometemos-nos a transmitir à comissão respostas por escrito a eventuais questionamentos e maiores explicações a respeito das políticas públicas em vigor, as quais possuem escopo mais amplo do que o tempo nos permite abordar nesta audiência. Reconhecendo a importância de avanços a serem promovidos, o Estado brasileiro ouve atentamente e toma nota dos pontos suscitados nesta audiência, de modo a encaminhá-los aos órgãos competentes da administração pública. Muito obrigado. Thank you very much for that comprehensive report. And now I turn to the Commission for responses and questions. And I start with Commissioner Mantilla. Muy buenas tardes. Muchísimas gracias, en primer lugar, a la sociedad civil, como siempre digo, por la presencia acá, pero además por la lucha diaria que tienen que desarrollar. Entendemos que la presencia ahora, si es bien es individual, representa a una comunidad. Y también valoramos, la como relatora para Brasil, la presencia del Estado y la respuesta a esta. Ah, permiso. Okay. No, I can.
Okay, go ahead. Sorry. I'm so sorry. I made the mistake, which is the second mistake I've made, because there is the representative of the High Commission for UN for Human Rights online. I do apologize, sir. Do you wish to make a presentation now, and we can come back to Commissioner Mantia? Yeah, sure. Yes. And you have 7 minutes. Thank you. Can you hear me now? Yes, we can. And apologies once again. Buenas tardes. Voy a hablar en español. Saludo a la comisión, a los representantes del Estado brasileño y a quienes nos acompañan. Mi asistencia en esta audiencia pública es en mi capacidad como representante regional de la Oficina del Alto Comisionado de las Naciones Unidas para los Derechos Humanos en América del Sur. Estoy aquí para proporcionar a la Comisión Interamericana información de forma oral e informal sin estar bajo juramento. Para la ONU Derechos Humanos, la protección de los derechos de la población LGBTI en el mundo, en las Américas y en Brasil es una prioridad. Desde 2013 lideramos la campaña Libres e Iguales por la Igualdad LGBTI+, difundiendo información y sensibilizando para movilizar y defender los derechos humanos de las personas LGBTI+. En colaboración con diversas agencias de Naciones Unidas. Y en Brasil tenemos, como bien se sabe, una gran preocupación por las persistentes y múltiples violaciones de los derechos humanos contra la población trans. Lamentablemente, es el país que tiene, como ya se mencionó, el más alto índice de homicidios de personas trans, y las expresiones de odio y estigmatización hasta en el ámbito legislativo. La población trans suele estar más expuesta a diversas violaciones de los derechos humanos, incluso desde la infancia y la juventud. Y en este contexto queremos resaltar la importancia de la implementación de leyes y otras normas que prohíben la discriminación de las personas trans desde su infancia hasta su juventud y edad adulta. Sabemos que como consecuencia de la discriminación, las personas trans frecuentemente no tienen garantizado el pleno derecho a la educación, la salud, la autodeterminación, la seguridad personal, el trabajo digno, la vivienda, entre otros. En respecto a la identidad de género, el apoyo multidisciplinario y familiar son fundamentales para que niñas, niños y jóvenes puedan construir sus vidas con todas las garantías de bienestar y así contribuir al desarrollo de la sociedad. Las niñas, niños y adolescentes tienen derecho a vivir en un entorno familiar seguro y acogedor. Tienen también el derecho a la participación social, a ser considerados centralmente en los procesos sobre sus vidas, incluido en decisiones como les gustaría ser llamados. Y para prevenir las violaciones contra infancias y jóvenes trans, queremos destacar la centralidad del reconocimiento de la autoidentificación de género, la importancia de garantizar escuelas y entornos educativos inclusivos y seguros, y reforzar la permanencia y el pleno acceso a la educación para las personas trans. Tienen derecho a ejercer libremente géneros distintos a los que les fueron asignados al nacer o a los que socialmente se espera de ellos. Se les debe garantizar el derecho a participar en todas las decisiones que afectan a sus vidas. El reconocimiento de su condición de sujetos es un aspecto central de su dignidad. Y también es imprescindible que las familias y las comunidades cuenten con la mejor información para brindar apoyo a las y los jóvenes, niñas y niños trans, garantizando que vivan en ambientes libres de acoso y violencia. Y además, las propias autoridades necesitan la recopilación de datos fiables y desglosados sobre la situación de la juventud trans. Es una necesidad para obtener resultados y adoptar medidas y acciones más eficaces dirigidas a los principales retos.
a los que se enfrenta esta población. Permítanme algunas palabras sobre atención sanitaria, porque niños, niñas y adolescentes trans a menudo se enfrentan a obstáculos en el acceso a la atención sanitaria debido a una serie de factores, tales como la falta de formación profesional adecuada orientada a su atención sanitaria integral para la especificidad de la salud trans, y también directrices sanitarias orientadas hacia perspectivas patologizantes. En junio de este año, la Asociación Nacional de Travestis y Transsexuales, ANTRA, publicó una nota técnica sobre el acceso a la atención de salud para niños trans, del modelo trans patologizante a la atención trans específica. Y creemos que esta nota es una herramienta importante para hacer frente a las narrativas que buscan prohibir el acceso garantizado a la atención específica para niños trans, o que buscan hasta criminalizar a los profesionales, familias o cuidadores. Con la realización de la Conferencia Nacional de Salud este año, también celebramos la aprobación de 19 propuestas que tratan de niños, niñas y adolescentes trans. Quiero decir que esto demuestra la voluntad del Estado brasileño de cambiar y mejorar la forma en que este grupo es atendido en el sistema de salud y también en la asistencia social, ampliando la atención y proporcionando oportunidades para el debate sobre políticas públicas eficaces. Saludamos las iniciativas anunciadas por el gobierno brasileño. Resaltamos que es esencial que las prácticas para el acceso a la salud, la educación y otros derechos se formulen desde una perspectiva de derechos humanos y además que vayan acompañadas de acciones que reconozcan la existencia y la ciudadanía de niñas, niños y jóvenes trans. Este esfuerzo debe coordinarse entre el Estado, la sociedad civil y las organizaciones regionales e internacionales para garantizar que los marcos normativos y de políticas públicas cumplan las normas más exigentes en materia de derechos humanos. No sé si tengo unos últimos segundos, entonces solo para decir que las Naciones Unidas tienen un compromiso muy importante con todas y todes, los jóvenes de hoy y del futuro, y quiero decir que seguimos plenamente disponibles para apoyar al Estado brasileño y contribuir con todas las partes interesadas. Agradecer por su atención. Thank you very much. Thank you. And I now turn properly back to Commissioner Mantilla. Sorry for interrupting you. Don't worry about it. Bueno, como decía, bueno, reitero el saludo a sociedad civil y también decía que valorar la presencia del Estado y un saludo muy cordial a Jan Jaraf, nuestro colega de Naciones Unidas que siempre participa en estas audiencias. Y como yo decía, valoro mucho también la respuesta del Estado brasileño más allá de la situación compleja en la que nos encontramos. Yo tenía algunas preguntas puntuales. En primer lugar, para el Estado, hoy se nos ha contado y además ya está muy documentado, como el propio representante lo ha dicho, las agresiones, bullying, discriminaciones que sufre la población trans, especialmente en el caso de la niñez. Creo que todos y todas estamos de acuerdo que la niñez trans sí existe. Eso para empezar, y ya eso es bastante. Y en segundo lugar, creo que hay que ver esta aproximación con una visión interseccional. Es decir, el cumplimiento del principio de no discriminación, tenemos una niñez trans, que además puede ser indígena, que puede ser afro, que puede ser con discapacidad. Entonces es un desafío importante para el Estado. Y cuando me refería al tema de la atención a esta situación, está por un lado las políticas públicas, pero por otro lado la investigación de los hechos de violencia. Es decir, quería saber si el Estado nos puede contar cómo se ha incorporado una visión específica para investigar y judicializar y sancionar las agresiones contra la población trans, pero en particular contra la niñez. Y estas agresiones pueden darse directamente o puede ser, por ejemplo, la denegación de atención específica,
en la escuela también, y ese tipo de situaciones. Por otro lado, también quería saber, por parte del Estado, y contribuir también desde los estándares de la Corte Interamericana con esta noción de violencia por prejuicio, que es una noción que la Corte, y también para la sociedad civil, que sería importante revisarla, la Corte Interamericana en el caso Azul Rojas contra Perú, Azul Rojas Marín, que es un caso de una persona en ese momento gay, ahora ya es una persona trans. La Corte hablaba de esta violencia que, más allá de ser un crimen de odio, es una violencia por prejuicio. Yo tengo un prejuicio contra la otra persona, en este caso las personas trans, y por eso las ataco. Y este concepto también fue trabajado en el caso Vicky Hernández contra Honduras, que sería muy, muy importante revisarlo. Yo sé que son niños, niñas, niñes, pero eso no impide que puedan revisarlo, porque esa noción creo que también sería muy importante conocer esa violencia por el prejuicio. Yo tengo un prejuicio sobre cómo tú te ves. Yo tengo una idea, un prejuicio de cómo tú te vistes, de cómo tú hablas. Entonces creo que es importante por parte de la niñez trans conocer esas herramientas y también por parte del Estado incorporarlas en estas políticas públicas. Y adicionalmente, yo decía, se reconoce porque no se puede negar que hay una niñez trans. ¿Cómo pasamos, le pregunto al Estado, de ese reconocimiento a la inclusión? Porque yo puedo reconocer, ahí están, y otra cosa es cómo les incluyo en la salud, en el trabajo, en la educación. También que aprovechando que está la presencia de Jan Yarab, ustedes saben, la comisionada Clark es la relatora del sistema interamericano para temas LGTBI, y también hay un relator en Naciones Unidas sobre este tema. Y también por eso quería, hablando sobre todo con la niñez trans, invitarles a revisar esos trabajos, tanto de la Comisión Interamericana como Naciones Unidas, donde el propio relator dice que esas terapias de conversión constituyen tratos crueles e incluso tortura. Entonces, creo que eso es muy importante y nuevamente valoro la presencia del Estado y sé que nos van a poder dar respuestas y también asumir el desafío. Porque la niñez trans existe, cómo responder ante ello es un desafío, pero creo que lo primero es reconocer que existe. Y en segundo lugar, también ver de qué manera puede haber una participación directa de la niñez trans. ¿Por qué lo digo? Porque podemos construir una política pública desde el escritorio, a mí me parece esto, a ti te parece esto, pero no hay nadie más que la propia niñez trans que nos puede decir qué es lo que están sintiendo, qué es lo que está pasando. Quería recordar, en el caso de la Comisión Interamericana, tuvimos una audiencia integrada fundamentalmente por niñas ecuatorianas, que tenía que ver con la prevención de la violencia sexual en la escuela. Entonces, las niñas participaron directamente. Esta es una audiencia más mixta, porque tenemos al colega y a Fernanda, con quienes hemos estado recientemente en la Corte, pero es una audiencia mixta porque ustedes están participando directamente, ¿no? Desde la niñita de 8 años aquí. Y eso creo que es muy importante porque le da agencia y representan a otros niños, niñas, niñes que están en la situación. Entonces yo quería hacer una pregunta, más allá de todas las que le he hecho al Estado, a ustedes. ¿Cómo ustedes sienten que debería ser esa participación? Es decir, ¿qué es lo que ustedes están esperando más allá del reconocimiento? ¿Cómo sienten ustedes que podrían ser incluidos, incluidas? ¿Y qué están esperando en la Comisión Interamericana? Eso también nos interesaría mucho saber qué están esperando de nosotros, de nosotras, y reiterar que vamos a estar con ustedes, como siempre. Gracias, Presidenta. Great question, Commissioner Mantia. I would like to turn over to our Special Rapporteur, Javier Paloma.
muchas gracias por el apoyo técnico okay, yes. para solucionar este inconveniente. Quiero agradecer a las organizaciones, a las personas que han generado esta instancia de generar de provocar una mayor visibilidad a un asunto que es de extraordinaria importancia, sobre todo por cierta ausencia de una mirada que contemple las intrincadas obligaciones que corresponden al Estado para garantizar los derechos de esta población específica, de este grupo específico. Yo quiero agradecer también a la representación de Brasil por el informe que ha presentado ante la Comisión en esta audiencia temática. Es un gusto tener la oportunidad de presenciar y de interactuar en el marco de este diálogo sobre una temática tan, tan pertinente. Yo quiero hacer básicamente agradecer también a Jean Jarab, representante para América del Sur de la oficina del Alto Comisionado para los Derechos Humanos de Naciones Unidas. Quiero aprovechar para hacer básicamente tres preguntas. La primera pregunta, escuchando el informe del Estado, sentí en algún momento que existía cierto grado de carácter compartimentado en las políticas públicas. Quizá fue algo producto de escuchar en forma, sin poder profundizar, y aprovecho esta oportunidad para profundizar un poco, sobre cómo asegurar la perspectiva integral en el abordaje de la garantía y la protección de los derechos de este grupo específico y evitar la compartimentación de las respuestas sectoriales. Y eso especialmente me interesa desde dos perspectivas. Primero, de cómo asegurar que haya una perspectiva, llamémosle de infancia, en las políticas públicas orientadas a garantizar, proteger los derechos de las personas LGBTI más, ¿no? Cómo lograr esa, llamémosle, contaminación positiva, ¿no? Lograr que el interés superior del niño sea considerado, del niño, la niña, el adolescente, sea considerado en esta ecuación de políticas públicas para garantizar derechos de esta población específica. Y también, de alguna forma, cómo asegurar que la perspectiva de diversidad esté presente en las políticas de infancia. Por ejemplo, esté presente en las instituciones de protección y cuidado. Que esté presente en las escuelas, en el sistema educativo. Y que esté presente en las instituciones de salud, ¿no? De alguna forma, como ambas cosas. Que la perspectiva de diversidad esté presente en las políticas públicas tradicionalmente orientadas a la población menor de 18 años de edad. Y que, de alguna forma, la perspectiva del interés superior, de la Convención Internacional, esté presente en las políticas públicas orientadas a proteger, garantizar derechos de población LGBTI. Porque creo que es en esa eficiente respuesta de parte del Estado es donde se juega, de alguna forma, la transformación de la realidad que están poniendo como una necesidad sobre la mesa en esta audiencia. El otro aspecto que me parece, el tercer aspecto y último que me parece interesante solicitar mayor información, tiene relación a cómo, más allá de lo programático y de lo normativo, en el caso de Brasil está avanzando en la transformación de prácticas institucionales en donde están comprometidos valores, aspectos que tienen que ver con moralidades, que en algunos casos forman parte de
del propio estatuto de alguna de las instituciones que tienen la obligación de garantizar derechos. Estoy pensando específicamente en instituciones religiosas que desarrollan actividades de protección de derechos de la infancia y la adolescencia. ¿Okay? Esas serían básicamente las tres temas. Están sobre todo orientadas para Brasil, pero también me gustaría que de alguna manera desde la sociedad civil se planteara un poco una intervención que pudiera permitir a la Comisión y en mi caso a la Relatoría Especial de Derechos Económicos, Sociales, Culturales y Ambientales poder entender un poco cómo es que se está avanzando en esta incorporación de la perspectiva de infancia, incorporación de la perspectiva de diversidad en las políticas públicas y lograr transformar prácticas institucionales más allá de lo normativo. Muchas gracias. Thank you very much, Special Rapporteur. And now I turn to our Deputy Executive Secretary for her comments, questions. Muchas gracias, señora presidenta. Primero que todo, yo quisiera dar un saludo muy especial a Agatha, a Celeste, a Apolo y a Luis Guillermo. Muchísimas gracias por participar y estar aquí. Escuchamos su mensaje. Yo estoy, yo existo, aquí estoy. Y lo reconocemos. Quería también agradecer toda la información tan detallada que nos ha brindado el Estado en el día de hoy, porque estamos en este momento trabajando a solicitud de la Comisión en dos informes muy relevantes, y uno tiene que ver con educación, cultura y educación en derechos humanos como unas estrategias de política pública en la región. Y ustedes hicieron alusión pues en este transegar de las diferentes políticas públicas a lo largo de casi 20 años, se pudiera decir, de elementos muy importantes, y sería muy interesante si pudieran profundizar un poco en esta última que se refería a educación dirigida a personas LGTBI. También quería brevemente, Presidenta, indicar que la Comisión ha hecho recomendaciones muy precisas a los estados en su informe sobre reconocimiento de los derechos de las personas LGTBI, y quería a ustedes comentarles justamente para que hagan divulgar que uno de los elementos que planteó es que garantizar la construcción de protocolos médicos adecuados para la atención integral de las personas LGTBI respetando su orientación sexual, identidad de género, diversidad corporal. Y particularmente en su recomendación 18, leyes de identidad de género que deben garantizar el derecho de las niñas, de los niños y adolescentes a la afirmación de su identidad de género con base en el consentimiento libre, previo e informado. Ese creemos que es un elemento esencial, el de la participación. Y solamente para cerrar, que estamos trabajando en un protocolo sobre participación de otras niñas, niños y adolescentes en los diferentes mecanismos de la Comisión. La Comisión quiere escucharles, quieren que ustedes hagan parte de sus actividades como Sistema Interamericano de Derechos Humanos. Muchas gracias, Presidenta. Thank you very much, Maria Claudia. I just have maybe like two or three questions, and I want to start off like my colleagues thanking the civil society organizations and especially to the young people who have come here today to share your evolving stories and to insist on your right to be free to be, as we all need that right to be who we are. And I really want to also thank the state for your report on the progress that you're making to eradicate discrimination and to guarantee equality and free diversity. I like the language of free diversity. I like that characterization. And you speak about respecting children's developments with a comprehensive protection doctrine. And you outlined quite a lot of progress that has been made at the level of the state and at the level of public policies, whether it's in the health sector and the education sector, the bit of social protection. There's quite a lot of policy development, the right to gender identity, and so on. Notwithstanding all of that progress, and that progress is at the level of law, so I suppose it's normative progress, and that's really important because without the normative, you can't make change. But my question is similar
to Maria Claudia's question, which is how, what efforts or what strategies has the Brazilian state have you employed to change the culture? So there is the what they call the high politics of policy, but then there's the deep politics of culture. What happens at the level of communities? What happens in the streets? What happens in the schools? What happens institutionally? So you can have a very strong policy on the right to non-discrimination and access to healthcare, but you have institutional discrimination because the teams of state actors who are populating health, the schools and the health institutions and the police, for example, justice sector, may also continue to have conscious and unconscious bias. So my question for the state is, what actions are you taking to socialize these changing norms, this progress in policy, so that you can ensure institutional accountability for implementing laws and policies, and that you can also root the culture of non-discrimination in popular culture. So that's really my broad question for the state. And in relation to civil society organizations, you did speak about there's a tension because there's some progress, but there's regression, or there are attempts at regression. It's perhaps what I understood. And you spoke about 20 bills or 22 bills seeking to take back rights. And in specific, the criminalization of gender transitions in youth and children and childhood. And I wanted to understand a little bit more about that. Is that a bill at the federal level? The 20 bills, are they at federal level or at state level? And what is this bill of criminalization? What is it really? What's the content of it? And where is it in the scheme of legislative developments? Thank you very much. So I think that's it for us as the commission. Yes. And so now you have 10 minutes to respond to whatever you want to respond to. Now remember, you can also send your response in by writing, and you do have something you want to say from before. So you have 10 minutes to do that. Thank you very much. Presidenta, sí, verdad, tenemos mucho más a decir, incluso porque no oímos de Estado brasileño la palabra niños y niñas trans, no oímos, y eso nos impacta. Pero vamos a encaminar todas las preguntas por escrito, pero que tenemos aún la presentación de algunos especialistas con el tema. Entonces, vamos a seguir esta parte. Entonces, invito la doctora en educación, Luma Andrade, para hacer su intervención. Boa tarde a todos, todes, todas que estão aqui presentes. Eu sou a professora doutora Luma Nogueira de Andrade, primeira doutora travesti do Brasil, primeira docente universitária daquele país, e dizer que sou a primeira pesquisadora que trata da questão de travestis e transexuais na escola, porque antes só pensavam nossos corpos nos espaços de prostituição. Eu trago o lugar da escola em um livro chamado Travestis nas Escolas, Assujeitamento e Resistência à Ordem Normativa. Eu vivi isso na pele. Eu fui expulsa de casa. A família não me queria. A escola não me queria. A igreja não me queria. A sociedade, o trabalho não me queria. E só me restou o corpo. E eu tive que sobreviver com a comercialização do meu corpo. Eu me prostituí. É assim que crianças e adolescentes brasileiros e brasileiras passaram e alguns ainda estão passando. Cerca de 90% da população trans no Brasil vive da prostituição, segundo a Associação de Travestis e Transsexuais. Nós precisamos reverter esse quadro. Não é possível que as crianças e adolescentes brasileiros trans não tenham acesso aos direitos básicos, em especial à educação. Nós não conseguimos chegar no ensino fundamental, quiçá ensino médio, e muitas vezes com muita dificuldade ao ensino superior. Até na morte, nossos corpos são rejeitados.
E é necessário que se coloquem em nossos lugares. E aí perceber que os adolescentes e as crianças que estão aqui, e os adultos que estão aqui enquanto trans, é para dizer que basta. Nos dói ouvir que crianças e adolescentes não existem, quando, na verdade, sempre existiram. E nós precisamos perceber que há necessidade de conhecer as peculiaridades dessa diferença. E enquanto a Constituição Federal e o Estatuto da Criança e da Adolescente não respeitarem as crianças e adolescentes trans, não existirá um país cidadão, não existirá um país seguro para essa população. Portanto, nós temos o dever, enquanto Estado, o Estado brasileiro, tem um dever de reconhecer essas pessoas para garantir os direitos básicos, políticas públicas necessárias, leis específicas para que essa existência possa sobreviver em um país que nos matam. Por isso, crianças trans existem, resistem e pedem socorro. Invito agora o Dr. Julio Batatinha, que é um médico especialista no tema. Boa tarde, me chamo Júlio, sou médico endocrinologista e como colaborador técnico, eu venho dizer que apenas a ciência pode nortear de maneira segura as políticas públicas de saúde. Hoje sabemos que existem fatores biológicos que influenciam o gênero, mas não o definem. Não são gônadas ou genitais que vão fazer uma pessoa ser homem ou mulher ou um gênero diverso. Ser trans não é um diagnóstico. As crianças sempre tiveram acesso a hormônios, bloqueadores de puberdade, modificações de características sexuais, desde que cisgêneras. Quando essas crianças se identificam como trans, as dúvidas surgem e as violências também, dificultando o acesso ao que é um direito, que seria a saúde. Privar essas crianças trans de acessar a saúde faz com que existam números em que 75% se automutilam, há 5 vezes mais tentativas de suicídio, e quando elas não recebem suporte social, as tentativas de suicídio podem aumentar em até 10 vezes. Mas, com as terapias afirmativas, a gente consegue diminuir e até mesmo normalizar essas taxas. E terapias afirmativas, eu não digo apenas hormônios, mas também acesso a profissionais capacitados. No ambulatório onde eu trabalho, em São Paulo, a maior metrópole do país, eu recebo constantemente esses adolescentes com falas de desamparo e mau acolhimento. Se as portarias do Conselho Federal de Medicina existem, elas não estão sendo implementadas. E pior, os bloqueadores de puberdade, eles só são autorizados dentro de protocolos de pesquisa em centros universitários, o que nos dá cerca de 4 centros em todo o país. Isso é muito insuficiente. Para a grande maioria que não consegue acessar esses serviços, eu, como médico, meu papel muitas vezes é testemunhar o aumento de disforia, o surgimento de automutilação e torcer para que esses pacientes consigam voltar vivos na próxima consulta. A gente precisa urgentemente de políticas nacionais que ensinem gênero nas escolas e nas faculdades e treinamento também dos profissionais de saúde. Nós já temos evidência científica mundial suficiente de que as terapias afirmativas salvam vidas. E fazer com que a gente espere mais estudos e fazer com que esses adolescentes esperem esses estudos e não consigam acessar esses benefícios já existentes não é uma opção neutra, é uma violência. Se as terapias afirmativas pela ciência salvam vidas, como que é permitido que criminalizem essas próprias terapias? Obrigado. Obrigado. Iamos agora ao Dr. André Brito, um juiz de direito que trabalha com o tema. Boa tarde a todos. Eu sou juiz de direito no Rio de Janeiro. Eu trabalho com requalificação civil desde 2018 e já foram feitas mais de 3.500 requalificações de nome e gênero de pessoas trans, inclusive algumas crianças menores de 18 anos de idade. Eu só queria ressaltar que quando se fala em política pública, eu não sei se eu posso fazer uma pergunta para o Estado, mas saber em que eles baseiam a política, porque não há pesquisa quantitativa e qualitativa sobre crianças transgênero. Se não há sobre a população adulta transgênero, é muito menos com relação a crianças transgênero. Quando se fala em violência, e a pergunta da mesa foi com relação à apuração da violência criminal, temos que entender que há uma violência muito maior que a violência simbólica. É o que chamamos da microviolência, é aquela criança que ela não consegue ir para o colégio sem medo, é aquela família que ela é destratada, que é considerada louca, que é considerada doente,
é quando uma pessoa travesti pede um Uber, um táxi, e ele não para para essa pessoa. Talvez essa microviolência mate muito mais do que talvez um tiro, uma pancada. E registre-se que, normalmente, quando se trata de morte de pessoas trans, são violentas. Nunca são de uma forma, se uma morte pode dizer assim, tranquila. Então, crianças trans existem, mas eu gostaria muito que o Estado informasse se ele faz algum tipo de pesquisa quantitativa e qualitativa sobre essas crianças. Obrigado. Invito agora uma madre de uma... de um ninho trans. Boa tarde a todas as pessoas. O meu nome é Camila, mas poderia ser qualquer outro, pois hoje falo em nome de todas as mães que compõem a ONG Minha Criança Trans. Mães que não vivenciam a alegria de deixar a sua criança na escola. Meu filho é o Theo, do estado de Pernambuco, que assustadoramente foi, em 2022, o estado que mais matou pessoas trans no Brasil. Theo tem 10 anos e é aluno de escola pública. Ele fica 9 horas sob responsabilidade do Estado e é esse o tempo de maior sofrimento para ele. Em 2 anos da existência de Theo, enquanto menino trans, nosso histórico nas duas escolas em que ele passou é de hostilidade, violência física e verbal, segregação e medo. Todas essas são situações que fazem com que ele precise de remédios controlados para enfrentar o pânico que sente ao sair de casa. Entre as agressões, Theo teve o prato do almoço jogado sobre o seu corpo. Apanhou de crianças mais velhas, ficando com hematomas. Sofreu afrontas de educadores que questionaram a sua identidade. Teve a porta do banheiro violada para que conferissem as suas genitálias, o que fez com que ele não se sinta seguro e passe o dia inteiro sem usar o banheiro, prejudicando a sua saúde. Theo é o retrato de milhares de outras crianças trans que não estão criando memórias felizes num ambiente que deveria ser de acolhimento, aprendizado, segurança e respeito. Theo é vítima de educadores e famílias que permeiam em suas falas o discurso de ódio movido por políticos brasileiros que repetem veementemente que crianças trans não existem. Um slogan agressivo, intimidador e, infelizmente, muito presente em nossas vidas. Eu estou aqui hoje para afirmar que sim, Theo existe, e pedir ajuda para que ele e todas as crianças e adolescentes trans cresçam e que tenham o seu direito à vida e à felicidade garantidos. Obrigada. Bueno, vamos encerrando. Uma coisa, nós esperamos da comissão uma nota pública que se diga que niños e niñas trans existem, que Brasil se comprometa com isso. Y también una visita, una agenda que se pueda llamar a Brasil para presentar concretamente las políticas específicas para niños y niñas trans. Como ha dicho, la compartimentalización es un error y que precisa ser trabajado de una manera distinta. Y para cerrar, voy a pasar la palabra para la presidenta de la ONG, que es la responsable por esta delegación. Eu fico muito emocionada com todas as falas que nós conseguimos trazer aqui hoje, com todos os esforços que nós fizemos, e chocada com o Brasil não reconhecer aqui, na minha frente, que sou mãe, que represento tantas mães, que a minha filha existe, que os nossos adolescentes trans existem. E eu estou aqui para reforçar, crianças e adolescentes trans existem, e vocês têm o dever de me ajudar a proteger, porque eu quero que a minha filha volte para casa todos os dias. Porque nós queremos que as nossas crianças e adolescentes trans vivam para ser futuro e voltem para suas casas. E para finalizar, essa fala não pode ser minha, mas eu vou pedir que Luiz Guilherme fale o que, que nós esperamos e o que, que brevemente, e o que, que nós podemos esperar dessa audiência hoje. Primeiro, agradecer pela pergunta, agradecer pela oportunidade de... pelo interesse de vocês de ouvir nós, adolescentes, as crianças trans. Vou tentar ser o mais breve possível, mesmo sendo um assunto muito extenso, que exigiria uma resposta muito extensa. Se vocês reconhecem que nós existimos, que nós estamos aqui, eu preciso que a minha palavra seja dada. Eu preciso que, quando eu chegue na escola, que eu possa usar o meu nome social. Eu sou uma exceção. Eu tenho a minha família toda com o meu apoio. Eu tenho uma rede de suporte. A maioria das crianças e adolescentes trans não tem. Eu quero que essas crianças não dependam dos seus pais, que não os entendem, para ter o seu nome respeitado.
para conseguir no banheiro do gênero com o qual elas se identificam. Coisas básicas, de necessidade básica, que todo ser humano precisa. Isso ainda é negado. Isso ainda é negado porque a maioria das pessoas não acredita que nós existimos. Sim, nós existimos. Nós precisamos de políticas públicas. Mesmo que o Estado tenha dito que tenha falado só sobre políticas de adultos e pessoas LGBTQIA+, eu, como a Tamires, como o Nicodemus já falou, não ouvi a palavra criança e adolescente nem uma vez. Isso é horrível. Isso é deplorável. Isso é completamente agoniante para mim. É horrível saber que vocês não reconhecem a minha existência. Saber que vocês não estão dispostos a correr atrás de políticas e coisas que possam me garantir o mínimo de direitos. É isso que nós queremos. Direitos. Políticas. A palavra. Obrigado. Thank you very much, civil society. And now I turn over to the state. Well, it'll be 13 minutes. Ok, muito obrigado pelas perguntas que foram endereçadas ao Estado. Muitas delas requerem, obviamente, uma resposta mais pormenorizada, que nós teremos o prazer de enviar a todos vocês. Queria dizer que o Estado brasileiro está reconstruindo suas políticas públicas na área dos direitos humanos. Várias dessas políticas exigem consultas extensivas, não só dentro do próprio, das diversas agências do Estado brasileiro, mas também com a sociedade civil. Foram recriados vários dos conselhos que antes haviam sido extintos. Inclusive, essa política na área de saúde, que se falou em compartimentalização, ela leva em conta as preocupações de outras áreas de governo e da sociedade civil também, com sua participação ativa na constituição dessa política pública. O Estado brasileiro tem um compromisso com os direitos humanos, tem um compromisso em avançar nessa agenda de respeito à diversidade e o respeito à segurança, ao ambiente, criar um ambiente acolhedor na área de educação, na área de saúde e em todas as outras áreas do Estado brasileiro, inclusive, como alguém mencionou, a questão de direitos humanos na área policial, na área do judiciário, não é? Levando em conta, inclusive, a identidade de gênero das pessoas. Quer dizer, não há nenhuma dificuldade de lidar com a diversidade de todas as pessoas, inclusive crianças e adolescentes, nessa condição e respeitar sua identidade de gênero, certo? O que há, sim, é que nós temos que construir essa política, né? Boa parte dela, existe uma história pregressa, mas houve alguns retrocessos e agora a gente precisa acertar. Para acertar, precisa ser ouvida a sociedade. Alguém falou também sobre a questão cultural. Existe um desafio grande que é melhorar a questão jurídica, né? Os marcos jurídicos. Mas, a partir dos marcos jurídicos, você tem que fazer um esforço adicional, que é um esforço que não é só do Estado, diga-se de passagem. O Estado tem que engajar a sociedade e proporcionar um debate informado sobre essas políticas públicas, para não errar, porque em algumas áreas a gente não pode errar, sobretudo quando lida com criança e adolescente. Acho que todos aqui estão conscientes de que já houve muitos erros. O Brasil é um país violento, é um país que tem dificuldades enormes na área de direitos humanos, e nós reconhecemos. Não é à toa que nós estamos engajados aqui nesse processo, nessa audiência pública, porque nós acreditamos. Então, isso que foi dito pelos representantes da sociedade civil, esse apelo de que nos escutem, vocês podem ter certeza que vocês estão sendo escutados. Nós estamos tomando nota de cada palavra, isso vai ser reportado. Não cabe a nós, como delegação, tomar uma decisão nesse momento e dar todas as respostas que exigem, obviamente, num contexto de complexidade do Estado brasileiro, tanto no nível federal como também estadual e municipal, porque não esqueçam que o Brasil é uma federação, então nós temos que pactuar isso também com os entes subnacionais, que são muitas vezes responsáveis, inclusive, pela execução de várias dessas políticas. Muitas das políticas, inclusive na área de educacional, por exemplo, temos grandes linhas que são dadas pelo governo federal, as diretrizes gerais de educação, né? Mas a sua implementação depende também do engajamento nos estados.
Então, é uma grande aliança pelos direitos humanos que precisa ser feita, pelo respeito à diversidade, respeito à identidade de gênero, de modo a criar ambientes acolhedores em todos os âmbitos, né? Na educação, na saúde, em todos os âmbitos em que haja algum contato do cidadão com o Estado, né? E crianças e adolescentes têm prioridade nisso, que também elas são agentes, são sujeitos de direito, como nós reconhecemos já na nossa intervenção inicial, e precisam ser ouvidas. Por isso que nós valorizamos cada palavra que foi dita por essas crianças, esses adolescentes, e por esses adultos que estão representando interesses que são legítimos e com os quais nós simpatizamos. Não posso dar uma resposta definitiva neste momento, porque, como eu já disse, depende de todo um processo, mas nós vamos procurar levar para Brasília, levar para as instâncias competentes e dar respostas mais pormenorizadas para cada um de vocês. Existe, sim, uma preocupação com a diversidade, a interseccionalidade, como foi mencionado, que foi outra preocupação. Nós acreditamos que as discriminações são cumulativas, discriminação de gênero, de questões de identidade, de gênero, também em relação a afrodescendentes, indígenas, pessoas com discapacidades, né, com deficiências. Todos isso são fatores que acumulam e que tornam a vida de uma pessoa ainda mais complicada se isso é um fator de discriminação e de barreira para o exercício dos seus direitos. Então, é difícil, e eu acho que a comissão tem uma experiência bastante vasta de analisar a realidade de diversos países, a dificuldade de você desenhar políticas públicas que levem em conta toda essa perspectiva da interseccionalidade, né? Mas isso é uma preocupação crescente que também o governo federal tem tido em conta e está muito presente em várias áreas, algumas delas com avanços maiores do que outros. Nós, finalmente, gostaríamos de ressaltar que esse exercício não é um exercício procedimental. Nós temos experiência, o Estado brasileiro, no passado, de, a partir das recomendações da comissão, fazer mudanças legais em políticas públicas que levaram avanços enormes, né? Então, o fato de o Estado brasileiro estar aqui, ouvindo vocês, é um avanço importante, porque já houve no passado uma postura distinta, que era simplesmente negar a importância desse exercício, coisa que nós não negamos, né? Então, vocês não se sintam desprestigiados pelo Estado brasileiro por qualquer razão. Nós estamos aqui ouvindo vocês, e isso aqui vai ter consequências, e eu espero que sejam muito positivas para o avanço da causa dos direitos humanos e do respeito à identidade de gênero e à diversidade na identidade de gênero e orientação sexual e todas as outras demandas que vocês tenham em relação ao tema. Eu queria dar um exemplo concreto nesse sentido, que foi a Lei Maria da Penha, que foi um importante avanço na luta contra a violência contra a mulher, que surgiu de uma recomendação da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, né? E outros grandes avanços também em relação às sentenças da Corte Interamericana que foram implementadas pelo Estado brasileiro. Então, eu acho que isso é a mensagem que a gente pode deixar. Seria impossível, obviamente, em um espaço de 10 minutos ou menos, dar a vocês uma resposta que satisfaça em relação a um passivo do Estado brasileiro, em alguns casos, de 200 anos, né? Nós estamos falando de pessoas afrodescendentes, né? Um racismo estrutural que persiste, questões de gênero, questões de identidade, que são passivos que precisam de um esforço de longo prazo. E não são só nas políticas públicas. Alguém mencionou a questão cultural, eu volto a elas. Essa questão é a mais complicada, porque vários dos desafios que nós hoje enfrentamos no Brasil são as microviolências, né? Alguém falou de violência simbólica, de microviolência. Essas, às vezes, não aparecem nas estatísticas e são tão graves tão graves quanto as que aparecem nas estatísticas. Esse problema é um problema que só se resolve com uma aliança com a sociedade civil, com o diálogo com a sociedade civil, com as instituições. Alguns mencionaram instituições religiosas, mas podemos falar filantrópicas, instituições educacionais, instituições acadêmicas, a corporação médica, né, que aqui estava presente também. Eu valorizo muito a contribuição que os doutores deram uma contribuição importante, científica, em relação ao tema, que também foi tomado nota. Nós sabemos que, às vezes, não existe consenso nem na corporação médica sobre diversos temas, né? Vimos isso durante a pandemia, por exemplo.
Então, a gente tem que fazer um esforço, inclusive, no âmbito dessas corporações, para torná-las mais abertas à diversidade, aos direitos humanos, não é? Porque aqui nós temos dois representantes que são comprometidos com isso, mas eu não diria, eu não posso dizer que isso seja a regra geral sempre, né? Então, essa questão é uma questão dos direitos humanos que precisa ser tomada como uma questão da sociedade, em aliança com o Estado e que todos aqueles que têm compromisso, para fazer ver a sociedade como um todo brasileira, que todos têm a ganhar com uma sociedade mais inclusiva, mais aberta, mais democrática. Né? E esse é um processo de convencimento, superando, inclusive, essas questões estruturais de longa data, de tempos imemoriais que nós vivemos, que temos no Brasil. Né? Mas eu acho que, pouco a pouco, vamos avançar nessa direção, e eu acho que esse evento daqui, essa audiência pública, constitui um marco nesse sentido, porque vai precipitar decisões dentro do Estado brasileiro, no sentido de dar resposta a uma legítima aspiração que aqui se expressou. Muito obrigado. Thank you very much, representatives of the state. So it's left just for me to close, and I do want to recognize the last statement you made, representative of the state, where you say we all need to live in a more inclusive and democratic society. And I think it was Apollo. I do have the right name. I think it was you who said, "I hope one day we will live in a better world, a world that will accept us." And I think that's really the obligation that we all have to create that better world. And we have that to do from wherever, whatever location that we're in, from the state, from civil society, whatever locations that we're in, community members, school members, we have the obligation to really understand the truth of human diversity, the truth of equal dignity, and the truth of universality of human rights. So it sounds like big words, but it really is about all of us living in that better world that you asked for. So I want to end by really recognizing Agatha, Celeste, Apollo, and Luis for your contribution here. And of course, the organization, I have to get it right, is at Mina Krianka Trans, yes. And the parents who are here who are also advocates for equality and for the children, and all of the experts who have so much to contribute to shape the policy. And I just want to end by saying I really hear when the children, adolescents say, "Call me by my name." It's one thing to say everybody has rights, but recognize that trans children exist, trans adolescents exist, and they want that recognition. They want the words of that, because the words are symbolic, but the words are also profound and fundamental. So thank you very much, everyone. And I know when to ring the bell to bring the hearing to an end. Yeah.